43 minutinhos de treino pra eu ver minha postura, porque eu não tenho espaço no celular. Então vou ter que fazer live pra poder ver minha postura. Thank you.
Isso é yoga, gente. Caralho, velho, tá ardendo.
Gente, se tiver alguém aí, desculpa que eu tô treinando, eu não tô vendo o chat. Nem sei se tem alguém, né, mas... Au. Tem um lado que sempre dói mais, né? Que é menos flexível. E a mão lá de esquerda.
Au! Caralho, eu paguei um pau. Aliás, já pago um pau faz tempo. Caralho. Eu vou tentar. Meu Deus do céu. Isso aqui é só metade do treino. Augusto! Bora tentar, vai. Deita pelo menos pra fazer shavasana. Gente, pra quem quiser ir acompanhar o treino, ó, que eu tô fazendo, é esse. Mas eu tô indo pro intermediário, então assim, eu não tô conseguindo fazer tudo do intermediário ainda. Mas é na tentativa que a gente avança. Vamos lá, vou tentar fazer esse aí, que esse tá difícil, hein, gente? Coloquem lá, 22 minutos pra vocês verem. O que ela faz, essa garota? Essa garota. Quando eu faço um lado e vejo que ainda vai ter o outro. Opa.
Essa dói. Ela nem passa mal, tá nem suando. What are you doing? Oh my god. Oh. Opa, isso eu nunca fiz, hein? Ah. Mão, braço queima. Lift. Oh my god, you crazy. Resting pose. Resting pose, faltou outro lado, meu pai amado. Vamos, Viviane. Calma, querida, que a gente vai ter que voltar, que você adiantou, hein? Eu travei lá atrás. Thank you.
Thank you, muito obrigada, muito obrigada. Ai, tá queimando. Ai, é bom. Vamos até a gente conseguir. Ah.
coisa que eu nunca fiz. Ai, tô me falando, né? Acho que é isso que eu preciso pra minhas costas. Mano, ela consegue abraçar o peito. Consegui. Deve estar tudo errado. Morri. Ixi, tá acabando minha bateria. Deixa eu fazer um rádio. Eu caí. Caraca, tem 9 pessoas vendo eu. Gente, vai acabar minha bateria. Eu vou fazer um rádio aqui rapidinho. Eu vou terminar aqui, fazer o relaxamento. Ai, obrigada a todo mundo que ficou aí na sintonia vendo eu avançar nos meus treinos. Ai, caralho. Vocês vão ver eu fazer essa sequência depois assim, ó. Super leve. Descanso nada, hoje é dia de faxina, velho. Nem vou tocar na Humanas hoje, ó. A hora que eu acordei atrasada. Hoje é dia de faxinar. Pra onde que a gente vai? Quem que tá online? Eu não sei quem tá online. Deixa eu ver quem tá online. Eu vou tomar café e vou faxinar a casa, velho. Amanhã é aniversário do Rodrigo, 21 anos. 21 anos que eu sou mãe, velho. 21 anos. É aniversário dele, mas é meu também. Quem que tá online das meninas? Ninguém? Ninguém, ó. Ai, que delícia de treino. Ah, vou mandar pro Dub Strong. Que ele sempre manda pra mim. Ai, gente, brigadão quem ficou aí pra eu ficar com esse treino. Meu celular tá sem espaço. E... aí eu falei, vou fazer a live pra ficar guardada. Então, beijo.